Muito, muito bom dia, Maranhão. São 11h59, cheguei até mais cedo hoje. Muito bom dia, São Luís, região metropolitana e todo esse nosso Maranhão. Tá começando agora assim, meio-dia em ponto. Olha, muitíssimo obrigada, tá? Começar a semana com você, começar a semana na sua companhia. Pra gente é maravilhoso. E nesse climão gostoso de São João, de estreia, os meninos do Tudo de Bom voltando, retornando. E que bacana, né? Só não foi melhor porque não deixaram um pedacinho de bolo aqui pra gente, né, Iago? Mas não tem nada não. A gente até já se acostumou, né, Renato? É desse jeitinho, né, minha princesa? Vambora trazendo esse pedacinho de bolo pra gente. Mas vambora, você que tá por aí, tá em casa, tá no trabalho, já tá se preparando pra almoçar, vem comigo porque a partir de agora tá no ar o nosso Hora D, graças a Deus, mais uma semana começando e você conosco aí do outro lado. Vambora juntos, nesse clima e claro, com São João. Daqui a pouquinho a gente vai dar umas puladinhas aqui, né, né, São João? Aí eu vou ensaiar um novo passo por aqui, tá? Começa a semana! Olha, mas vamos, que a partir de agora eu já te digo quais são os destaques do nosso Hora D, direto do nosso jornalismo, tá? Semana começando e a gente destacando aqui quase 60 mil pessoas que já estão infectadas pelo novo coronavírus aqui no estado. E acidentes, hein? Fim de semana de acidentes, pelo menos uma pessoa morreu na estrada na BR-222, lá na altura de Buriticupu, interior do Maranhão. E foi retomado a partir de hoje o funcionamento de lojas no centro e também shopping centers daqui da nossa capital. E o trânsito na área do Largo do Carmo vai ser interditado, tá? Interrompido aí de forma parcial em razão das obras de revitalização do espaço. E ainda nesta edição, uma iniciativa inovadora tem ajudado pequenos negócios a manterem vivos os seus sonhos. Tudo isso e muito mais é a partir de agora no seu, no nosso Hora D, já tá no ar. Meio-dia e 2 minutos, meio-dia e 2 minutos, de uma hora inteira, né? Até as 13h30 eu tô contigo e não abro. Mas por falar em tô contigo e não abro, vem te embora, Alexandre, larga bolo de mão, vambora começar o nosso Hora D. Ó, ó o passinho! Ah, tu não sabe, meu amor, mas eu sei. Ó! A gente só pula, meu irmão. Pula, vai pulando que tá tudo certo. Só pulando. Catirina. Catirina tem que fazer um negócio assim. Começou! Começou, graças a Deus. Meio-dia e 2 minutos. Tá começando a semana, né? De hoje. Segunda-feira, né? E aí? Você já parou pra pensar que hoje começa tudo? Zera. Vambora zerar? Aquilo que a gente não conseguiu ontem, já foi. Vambora pra hoje, vamos encarar hoje. Tá começando hoje, segunda-feira. Você já acordou, já levantou, já botou o pé no chão. Já fez tanta coisa, né? Já comemorou, já ficou triste, já teve tantos sentimentos só nesse tempinho. Então, queria te chamar e te convocar pra você reunir todas as suas forças pra começar. Se você tiver que começar, começa. Se você tiver que recomeçar, faça isso também. Só não fica na mesmice. Não fica parado. Porque parado você não vai para lugar algum. Aí a semana vai terminar, você vai olhar para trás e vai dizer, o que é que eu fiz? Nada. Então vamos deixar de fazer nada e vamos fazer alguma coisa? Pensa nisso? Vamos junto? Meio-dia e 3 minutos, vamos começar, né? Antes, olha, hoje, já, e já tá até por aqui, o Nodson Júnior, fazer essa estreia, esse lançamento, são 12h03. Já a gente vai dar largada a ele no comando da Difusora FM, trazendo muita novidade nessa programação. E claro, você que está em casa já pode começar a participar, mandando para a gente o seu zap D. 91968622, 91968622, derrubando distância e ficando muito mais próximo, você que está em casa. Vem-te embora, Nodson Júnior! Ah. Rapaz! Rapaz, primeiro eu quero dizer que pra gente é uma alegria muito grande fazer parte, ter a honra de, nesse horário, todos vocês, a direção geral da emissora, contar com o nosso Hora D pra poder fazer essa estreia. Pra gente é muita alegria. Satisfação minha também, viu? É uma alegria, porque é um marco, total, né? É um marco. São tantos anos pois da Difusora FM. E essa mudança tão esperada, né, Kate? Essa mudança era muito esperada pela Difusora FM. E agora é definitivo. Meio-dia agora está no ar.
a nova programação da Difusora FM, tá? A e nova... essa marca, gente... Ficou bacana, hein? Muito. Isso aqui é a nova marca. Super inovadora, né? Moderna, moderna, jovem e a cara da Difusora FM. E a cara da Difusora FM. E, gente, nós já estamos preparados, Denilton? Vamos subir, né? Vambora? Bora subir? Quem vai? Vambora comer! Vambora, porque eu já tô aqui agoniada. Tá uma festa lá, tá uma já festa. Tá uma festa? Balões, balões. Então bora! Espalhado. Ó, presta pode atenção. Subir? Você que tá aí, vai acompanhar a nossa saída aqui. Eu vou levar, conduzir Nodson Júnior. Vou ser a mestre de cerimônias com muita honra desse momento. Vamos sair por aqui, você vai acompanhar. Inclusive, cadê meu microfone? Vamos junto? Vamos juntos. Vamos junto aqui, vamos ó. Vandoca já tá comigo aqui. Vamos lá. Muito bem. Muito bem. Deixa eu pegar aqui com os meninos. Aqui, armar. Deixa eu pegar aqui, que é assim aqui. Tudo ao vivo. Vambora? Vamos lá? Vamos olha, lá. Olha, estamos saindo aqui vamos do lá. Nosso estúdio principal, que é o estúdio onde praticamente todos os programas são feitos. Bem aqui do lado tá a Louro. Ali é a produção, Louro ó. Louro Pop famoso. Louro Pop, é produção ali com a galera. Fala Piau, esse aqui é Piau, no comando aqui. É isso aí, agora a gente vai começar a subir vamos mostrar o carro, as escadas. Estamos com o nosso carro, a nossa unidade móvel da Difusora. A gente fez Difusora. Algumas imagens, vamos mostrar já daqui fizemos, a pouco? Tá. Daqui a pouco a gente mostra. A gente mostra. Nossa unidade móvel. É, né? Vamos dar vamos só lá. Um espacinho para Vanderlei poder subir. Cuidado aqui, pra não ó, cair gente, aí, é esse nosso trajeto que a gente faz todo dia. Todo dia, né? Todo dia. Aqui é a principal entrada para a rádio, você que está em casa já está acompanhando. E a gente nessa expectativa, a gente prometeu e está cumprindo. Tá cumprindo. Meio-dia. Tá meio-dia. Subindo as escadinhas. Marca nova, hein, Kate? Olha aí. Mostra o balão. Mostra o balão aí. Aqui é festa, gente. Aqui é festa. Aqui é marca nova. Marca nova da Difusora. Vandoca vai mostrar. Bacana, colorida, bem todo jovial. Todo layout foi layout modificado. Foi modificado, tudo olha, novo. É importante marca... falar que toda essa estrutura aqui foi mudada. Você está pensando que é pouco? Marca nova, um layout bem jovial, bem totalmente. Diferente. É a cara da Difusora a cara FM. Da Difusora FM. É o resgate. É o resgate. Vamos fazer o resgate. Muitos anos no ar e agora recebendo esse presente. 41 anos no ar. 41 anos. Tamo junto. Esse aqui é o nosso slogan, gente. Ó. Olha só que bacana. Tamo junto, tamo na Difusora. Esse slogan vai estar muito aí na boca da galera. Tamo junto. É só o que a gente vai falar. Tamo, tamo junto. Tamo na Difusora. Agora a gente tá indo aqui, olha. Tem várias salas aqui que compõem aqui esse espaço todo do prédio da Difusora FM que funciona. Vamos mostrar e logo aqui, mostra aqui o nosso estúdio. Olha aqui que bacana. Bacana aí. Nossa placa. Nossa placa bacana. Rapaz. Tem a turma toda por aqui, nosso turma diretor toda. Olha aí, olha aí a turma toda. Garoto lá. Mídia, todo mundo, a galera da mídia uma aí. Uma festa danada. Beleza, esse Glauber é o clima. Cavado. Esse é o clima, vamos entrar esse, então? Vamos entrar, vamos entrar. Agora vamos botar aqui o pezinho direito? Vamos botar o pé direito. Vai lá, te dou as ondas. Pronto. Aê! Estamos chegando aqui, Ricardo Bati. Olha aqui, que honra. Ricardo Bati já no ar, obrigada. Beleza, Ricardo. Todo mundo ao vivo, olha só que bacana. A gente vai passar pra lá. Cara vamos passar nova, pra lá? Tudo bacana, tudo. Vamos passar pra mudou cá, Nodson. Vamos mudar pra melhor. Vamos passar pra cá. Olha aí, com direito a champanhe, hein? É, a própria pena Cavalho, que... vem se é uma... Aí, com se é uma maldade. Rayana, Tarsila, por favor. Thaísa. Vamos lá? Vamos lá. Aê! Uma salva de palmas, você que tem em casa pode salve, bater salve, também. Difusora FM. Salve, salve. Olha, esse é o clima, esse aqui é Ricardo Bati, no comando agora meio-dia dessa nova programação. Fala rapidinho aqui com o Bati. Bati, é uma emoção, você que é um monstro aí da comunicação, já está há tantos anos no comando de programas tão importantes. Qual é a sensação nesse momento? Olha, tudo novo, a emoção é como se estivesse começando tudo de novo nessa rádio, que está trazendo uma plástica especial. Estava precisando desse carinho, de ser tratada com muito carinho. Gente, tem muita promoção para vocês. Esse é o primeiro programa, a mudança acontece inclusive amanhã. Aqui vamos ficar ao ar até às 15h com Ligação Difusora. É muito conteúdo. E por falar em conteúdo, Nodson, para quem está em casa a partir de agora, no Comando Meio Dia, a programação já virou. Já virou então, a programação. Bati vai até às 3. Bati vai até às 15h. É, depois vira a show da Difusora com a Massinha. Sim. Logo após a Massinha, às 18h, vem o Ponto e Vírgula. Depois o Tá na Parada com a Jéssica Lima. Aí nós temos a nossa Voz do Brasil. Em seguida, Jô Farias com o Difusora By Night. Difusora By Night levando aquele clima romântico, bacana. Olha aí, é só sucesso. Aumenta aí, Bati. Eita, meu Deus! Tudo que eu gosto. A rádio que só toca sucesso. Difusora FM. Mas vem cá, Nodson Júnior. Espoca o champanhe, Thaísa.
Rayana, vamos tomar champanhe, champanhe. Quem chamei? O champanhe. Olha aí, olha aí. Isso champanhe, é uma maldade. Champanhe. Isso aqui é uma maldade. Mas olha, Nodson, batia, diminui só um pouquinho. Bati. E ela olha, dança. O clima. Ah, eu só sei dançar. Não sabe dançar. Gente, mas olha, 6 horas da manhã, uma mudança também. Agora a gente tem o Bom Dia. Bom Dia Difusora, né? Com Kate Almeida. E com meu amigo Robson Júnior. Em seguida, o Manhã Top Difusora. Eu vou apresentar o Manhã Top. Olha aí, ó. Eu vou apresentar... Inovação neste momento. Mas é temporariamente. É temporariamente, né? Temporariamente, aí mais será? Ou menos. Mais ou menos um mês. Eu vou ficar no ar. No Manhã Top Difusora, de 9 ao meio-dia. Ah, e temos o Padre Marcelo Rossi. Que é sensacional nessa programação agora. De 8 da manhã às 9 horas da manhã. E logo depois, o Manhã Top Difusora. Agora, Nodson, só pra gente, infelizmente, ter que já se despedindo. Tem uma outra coisa muito bacana que marca essa nova programação. Sim. Esse novo feito da Difusora FM, que são as promoções. Ah, a Batista lançou aí as promoções, né? Na cama que eu paguei. Um presente do Safadão, bacana, obrigado. Obrigado à produção do Safadão. Temos também a ligação premiada. A ligação premiada é durante toda a programação da Difusora FM. Toda a programação da Difusora FM teremos aí a ligação premiada. E não vai parar por aí. Vem muito mais promoções aqui na Difusora. Muito bem, ok, nós surgindo, tá? Eu vou só brindar, Bati, né, gente? Pega porque aí, Bati, presta vamos atenção. Brindar. É uma maldade, mas tudo bem, vamos lá. Salve, salve. Salve, salve. Salve, salve. Mas olha, gente, você que tem em casa já sabe que vai poder participar sempre. Batita vai tá no comando, vai continuar aqui até as 15 horas. A gente vai ter que voltar lá para os nossos estúdios da Difusora. E mas festa, é claro, a festa vai continuar. A festa continua. E você que tem em casa, já vem para cá, Vandoquinha, porque a gente já chama daqui. Hoje começa a retomada de todo o comércio, né? Não só das principais lojas do centro comercial, mas também as lojas dos shopping centers. Você vai acompanhar agora como é que foi essa retomada aqui na capital. Olá, Kate. Muito boa tarde a você. Boa tarde aos telespectadores do Hora D. Um dia de felicidade, né? Com a nova programação da Difusora FM, mas a gente está acompanhando a reabertura gradual do comércio nesta segunda, dia 15 de junho, aqui na capital São Luís, bem como na Grande Ilha. Este shopping, localizado no bairro do Renascença, aqui na capital São Luís, as lojas reabriram as portas a partir das 10 horas da manhã e seguem abertas até as 18 horas. Nas lojas também de ruas, a exemplo da Rua Grande, a principal do Centro Comercial de São Luís, o comércio também pôde reabrir as portas a partir das 8 horas da manhã. A gente acompanhou toda a movimentação, muitas pessoas, tanto aqui no shopping quanto aí na Rua Grande, frequentaram, aproveitaram a reabertura do comércio para fazer compras. Claro, ainda é preciso seguir as recomendações, evitar aglomerações, manter o distanciamento social, disponibilizar aos consumidores, também, claro, funcionários, o álcool em gel e também seguir todas as recomendações sanitárias para evitar o contágio pelo novo coronavírus, ou seja, utilizar máscaras também. Isso tanto os funcionários quanto os clientes. A gente conversou com representantes do setor comercial, do setor empresarial, que passaram quase 3 meses de portas fechadas, um desafio muito grande de retomada da economia, de retomada desse setor tão importante que é o setor comercial. Nesse momento para nós é um momento muito alegre, porque a gente passou quase 90 dias com a loja fechada, nós dependemos muito exclusivamente dos nossos comércios, e aí foi um período de muita dificuldade. Mas graças a Deus, agora com essa reabertura, acredito que as coisas vão voltar ao normal. A reportagem completa sobre a movimentação nesta retomada de parte do comércio nesta segunda-feira, você acompanha logo mais, às 7h20 da noite, no Jornal da Difusora. A gente acompanhou toda a movimentação e traz para vocês logo mais no Jornal da Difusora, às 7h20. Eduardo Ericeira para o Hora D. Muito bem, já estou por aqui de volta, meio-dia e 14 minutos, uma festa muito grande. E é claro, a gente segue por aqui agora, em definitivo, trazendo então todas essas informações e tudo isso direto do nosso jornalismo. Eduardo Ericeira mostrando aí essa movimentação e a expectativa do retorno destas atividades, que serão, portanto, graduais, né? A gente já viu, observou aí ao longo dos
das semanas, o retorno de outras atividades e agora somando, portanto, as lojas lá do principal centro comercial e também dos shopping centers. Você já mandou sua mensagem para cá? Ainda não? Pode mandar, viu? Participa com a gente. Hoje uma semana totalmente diferenciada e a gente começando por aqui também de forma diferente. Mas o que não muda aqui é o prestígio que você tem. É muita moral, né? Marquinhos, sacode isso aí! Exatamente, Marquinhos vai colocar aqui, ó, a sua mensagem e estampar, inclusive, a sua imagem. Manda, tá? Aquela mensagem bacana, começando a semana, positivo. É do meu outro lado, rapaz, é gente aqui, olha, Jacob, é bora, mesmo, Jacob. É? Bora, Jacob. Isso, Jacob com a gente hoje aqui também, assumindo aí pra colocar você no ar, você ali, ó, na nossa telona. Então não perde tempo, manda pra gente a sua mensagem, tá? E ainda a gente continua aqui falando sobre saúde, porque a semana, ela não começou assim tão animadora, não. São quase 60 mil casos de pessoas infectadas pelo novo coronavírus em todo o Maranhão, tá? E também nós temos números aí que representam nas últimas 24 horas números preocupantes com relação a óbitos. Somente nas últimas 24 horas foram 911 novos casos da doença. Você confere agora. O Maranhão chegou a 59.850 casos confirmados do novo coronavírus nessa segunda-feira, em boletim divulgado pela Secretaria de Estado da Saúde. Os números mostram ainda que o estado tem 1.467 óbitos pela doença e 34.210 curados. Nas últimas 24 horas, foram confirmadas 31 mortes por conta da infecção causada pelo novo coronavírus. 24.173 estão em tratamento, sendo que 23.202 estão em isolamento domiciliar, 710 estão em leitos de enfermaria e 443 estão em UTIs. Novos óbitos foram registrados nas cidades de Passo do Lumiar, São Bernardo, Anapurus, Imperatriz, Coroatá, Araguanã, Zé Doca, Santa Luzia do Paruá, Timon, Açailândia, Bacabal, São José de Ribamar, Santa Inês e São Luís. Então tá aí, gente, números e números correspondentes aí às últimas 24 horas, de acordo com este boletim, que é o boletim divulgado todos os dias aí pela Secretaria de Estado da Saúde. E infelizmente, em meio a tantos óbitos que a gente tem visto o registro, a gente traz mais um hoje, porque morreu no início da manhã de hoje o deputado José Gentil, Rosa, mais conhecido como Zé Gentil. Ele estava hospitalizado desde o último dia 7 de junho, tá? No hospital lá em Teresina. E aí, por conta da pandemia, não houve velório. O enterro foi realizado logo no início da manhã no cemitério São Benedito, em frente à Praça da Chapada, em Caxias, e infelizmente sem a presença das pessoas. A gente lamenta aqui, se solidariza não só com a família, mas também com todos os caxienses, tá? E o presidente da Assembleia Legislativa, o Otelino Neto, ele se pronunciou sobre a perda do deputado. Você confere agora. Hoje é um dia que começou uma notícia muito triste, o falecimento do nosso colega deputado Zé Gentil. Deputado Zé Gentil, um homem de sorriso tímido, mas frequente, um homem de palavra em toda a sua carreira política, teve 4 mandatos de deputado estadual. Foi, inclusive, deputado constituinte na Constituição de 89, do Maranhão. Eu tive o prazer de conviver com ele desde a infância, nós morávamos no mesmo bairro. Ele era amigo dos meus pais. Naquela época, eu ainda criança, já o conhecia como deputado José Gentil. E tive a satisfação de, além de conviver com ele na infância, na adolescência, conviver com os filhos dele, ele tinha 4 filhos, eu convivi especialmente mais de perto com 2, com o Fábio e com a Elizabeth, que tem uma idade mais parecida com a minha. E depois de muitos anos, eu tive a satisfação de conviver com ele como deputado estadual. Ele sempre muito atencioso, um grande líder, e deixa muita saudade. Nós lamentamos muito essa partida dele. Infelizmente, ele não resistiu à Covid, se somou à idade já avançada e a outras doenças crônicas que ele tinha, mas ele deixa esse legado vivo. Então,
Então, portanto, está aí a fala oficial da Assembleia Legislativa por meio do deputado Otelino Neto. Agora vamos falar de esperança, né? Começa a semana também trazendo esperança para você que está em casa. Olha, o Maranhão chegou a registrar 34 mil recuperados pela Covid-19. Isso representa o número de pessoas que, de alguma forma, superaram os sintomas dessa doença. E entre muitas histórias de luta e também de vitória, diante a todo esse sofrimento, a gente foi atrás, viu? A equipe do Eduardo Ericeira foi capturar alguns registros e falas e traz pra gente agora. Foi um aniversário diferente para a Gisele, mas não menos feliz. A representante de medicamentos teve dois importantes motivos para comemorar, ou melhor, vários bons motivos. Isso porque boa parte da família foi infectada pela Covid-19. Felizmente, todos conseguiram se recuperar. Foi um período muito difícil, porque ninguém podia se ajudar. Era todo mundo na sua casa. E pedindo a Deus que desse forças a gente para que pudesse continuar e curar, né? Porque com 72 e 73 são do grupo de risco, diabéticos, hipertensos. E aí a gente soube quanto que é difícil e quanto que essa doença realmente ela é severa e ela pode causar, assim como a gente acompanha, mortes, óbitos. Então a gente tem, nós temos que nos cuidar. Entre as pessoas que foram infectadas, além da Gisele, o namorado, os pais e uma tia. Três deles são idosos, ou seja, eram do grupo de risco, mas venceram a luta contra a doença. Isso é triste, gente. Você está com seu gente querido doente, você deixar, ele morre à míngua. E nós temos que lutar e fazer isso, não é? Dar a mão para o nosso irmão. Eles precisam da nossa ajuda. E essa foi a força que Deus me deu, pois eu sou uma serva de Deus e jamais deixo meus irmãos longe de um socorro. Estou aqui para isso porque o Senhor me dá essa força. Foram dias difíceis para toda a família. O filho de Gisele, mesmo sem ter tido a confirmação para o contágio, ficou muitos dias sem olhar a mãe. O isolamento social para os infectados também é uma dura rotina. Eu longe, sem poder fazer nada, não sabia o que eu fazia. Eu passei dois dias muito ruim, só chorando no meu quarto, porque eu não sabia o que fazer. É uma doença que você está longe, não tem como ajudar. Eu tive até duas discussões com meu pai, porque queria vir para cá, para onde minha mãe, porque se alguma coisa acontecesse com ela, algum membro da minha família, eu não sei o que ia fazer, cara. Porque eu sou muito ligado à minha família. E eu digo que eu tenho medo de poucas coisas na vida, mas o que eu mais tenho medo da minha vida é perder a minha mãe, meu pai, minha família. O aniversário da Gisele foi no final de maio. Para comemorar a recuperação dela e da família, ela pediu como presente cestas básicas. Foram arrecadadas quase 200, que foram doadas neste fim de semana na Portelinha, na área do São Francisco, bairro humilde da periferia de São Luís. Nós vimos como Deus deu a liberdade para esta família maravilhosa e botou no nosso caminho e dentro do projeto para ajudar o próximo que estão mais precisando. Sendo que não dá para ajudar todo mundo, mas toda ajuda seja bem-vinda. Felizes e saudáveis, a família de Gisele comemora. Enquanto eu puder fazer algo para levar felicidade para alguém, a gente vai fazer. Né? Vai continuar fazendo, porque eu já fazia e agora a gente vai fazer muito mais. Né? Então, essa foi a minha história com a minha família que venceu o Covid. E que bom, né, gente? A gente fica tão feliz de poder encontrar histórias positivas. São mais de 34 mil pessoas recuperadas, portanto, desses sintomas que muitas vezes o fato da gente não entender, tudo muito novo, não saber como lidar, é por isso que a gente chama tanta atenção, né? É por isso que a gente fica o tempo inteiro aqui alertando, não baixa a guarda, fica o tempo inteiro alerta, né? Afinal de contas, é a nossa saúde, mas também é daqueles que estão dentro da nossa casa. E se por um lado a gente está falando de esperança, por outro, eu preciso chamar sua atenção para que a gente possa continuar mantendo o alerta. Mas o alerta sabe para quê? Para violência contra a mulher. Infelizmente, eu tenho que abrir, né, mais uma vez esta semana falando sobre casos de violência contra a mulher. Uma equipe da Polícia Militar prendeu um homem. Ele é suspeito de agredir a companheira e adivinha o que ele fez ainda? Ameaçou esta companheira, né? Sabe com o quê? Com um machado. Esse caso aconteceu lá na Vila Magril, zona rural de São Luís, e eu trago para você agora. A retomada de algumas atividades depois da quarentena começa a refletir no aumento das denúncias de violência doméstica.
Os casos que no mês de abril somaram 428, em maio subiram para 720 e junho segue no mesmo ritmo. 2020 apresentou uma redução das ocorrências nos meses de março, abril e maio em comparação com o mesmo período do ano passado. Em 2019 foram 2.671 casos e em 2020 o período registrou 1.932 ocorrências. No período de março e abril, a gente teve uma queda do número de boletins de ocorrência, mas a gente manteve o número de pedidos de medidas protetivas de urgência. A gente retomou agora, a partir de maio, os números começaram a ficarem equiparados ao do ano passado, né? Então, embora a gente tenha sempre ouvido de que a violência aumentou, porque as pessoas começaram a perceber mais a violência no seu entorno e por conta desse terreno fértil, não é na primeira violência que a mulher vem e denuncia, né? Tem vários fatores, o medo, a vergonha e a questão do transporte público, outras situações decorrentes da pandemia que fazem com que a mulher não denuncie. E em momento nenhum a gente pode julgar essa mulher por não denunciar. A gente tem que, na verdade, ouvindo o caso de violência, ligar para o 190 e denunciar de uma violência acontecendo na sua vizinhança para que a polícia possa tomar as providências. Apesar do número de ocorrências ter reduzido nos últimos meses, os casos de feminicídios preocupam. Com as duas mortes de mãe e filho ocorridas no início do mês, o Maranhão já registra em 2020 27 feminicídios. Você percebeu aí a fala, né, da representante da Casa da Mulher? Pois é. Não é na primeira violência, né? Não é no primeiro ato que essa mulher ela vai e pede socorro, porque não tem, gente, não é fácil o movimento de abrir a porta e sair. Não é fácil o movimento de se levantar desse sofrimento, dessa agonia. Não é estar sentado e levantar, não, mas é se levantar de um universo de sentimentos ruins, onde perpassa o medo, a vergonha, a limitação. Muitas vezes esse agressor é quem sustenta essa família. E tem tantas outras coisas que só esta vítima conhece. E aí, claro, a crítica nesse momento, ela não é bem-vinda, né? Ah, fulano não faz porque gosta. Não, essa não deve ser a nossa fala. A nossa fala tem que ser aquela de ajuda, aquela de denúncia. Esse caso que nós mostramos, logo mais no Jornal da Difusora, você vai acompanhar. A gente está preservando aqui imagens da vítima, até pelo fato de ser a vítima, né? Mulher já está tão sofrida. E aí, só para você ter uma ideia, né? Essa mulher, ela foi esperar a equipe da polícia chegar, conversando com o Silvan Alves, do Bandeira 2, ele contava, Kate, ela estava ali, ó, sentadinha, esperando uma viatura da polícia chegar para poder acudir, de alguma forma ajudar. Como é que o cara agride e ainda tem um machado na mão? É de uma covardia. Quem usa um machado, gente? É de uma covardia tão grande que a gente fica aqui tentando entender o que que passa na cabeça de um ser humano como esse. Nada, né? A não ser maldade, a não ser frieza, a não ser calcular os atos. Mas será que foi a primeira vez? Claro que não, né, gente? Lógico que não. Uma mulher sofrida, como eu disse há pouco e repito, é exatamente por isso que nós precisamos todos os dias estarmos atentos. Pandemia, mais de 70 dias, esse agressor diretamente, né, em casa mais tempo com essa vítima. Imagina o sofrimento dessa mulher. Imagina a agonia desse ser humano. E se tem filho, piorou. Como faz, gente? Não faz, né? Não faz. E aí tem que contar com as nossas colheres. O ditado, em briga de marido e mulher não se mete a colher, se mete sim. Cada um de nós tem uma colher e tem que colocar lá, ó, pra mexer esse negócio. Pra esse negócio mudar, girar. E essa mulher em algum momento ser assistida, porque ela não vai conseguir. E aí se a gente, de repente, faz essa denúncia, ela vai se ver muito mais motivada, né, protegida. Hoje é completamente diferente essa realidade. Existem diversos mecanismos em favor dessa mulher. Mas muitas vezes ela desconhece pelo medo, por tantas outras coisas que eu acabei de falar. Então vamos se unir, né? O que não dá é a gente continuar noticiando homens com machado, com pedra,
sabe? Deixando enrolada dentro do carro, matando, tirando a vida dessas mulheres das piores formas possíveis. Porque aqui, todas as vezes que a gente tem, que a gente começa a divulgar algum tipo de informação, você vai percebendo, né? Não é um... Além de matar, de tirar a vida de um ser humano, ele não simplesmente tira essa vida. É da pior forma possível. Quem usa um machado, gente? Mas tá aí, ó. A gente noticiando pra você. Aí você pode pensar, é mesmo que... É. E pode acreditar. Se não existir uma forma de frear, aí isso vai ficar pior ainda. É, pior ainda. Até pedra, né? Até pedra, semana passada, a gente mostrou aqui que o cara tava jogando pedra na mulher, rapaz. Que loucura é essa? Onde é que já se viu uma coisa? Maltratar e ainda jogar pedra. E ela foi parar no hospital, né? Mas vamos agora para a região Tocantina, lá em Imperatriz. A falta de água, ela tem aterrorizado moradores do bairro Imigrantes, lá em Imperatriz, tá? Eles esperam há um ano o problema ser resolvido e até agora, nada. Na casa da Sandra, dois reservatórios de água. Hoje tem porque conseguiu na casa de outros moradores do Imigrantes. Esperar cair da torneira na pia não dá. Ela mora há mais de 30 anos no bairro. Cresceu junto com o problema da falta de água. Na porta da casa dela, o cano da rede de abastecimento. O vizinho, Antônio, lembra que a água nunca chega, mas o boleto vem todos os meses. Todo mês nós pagamos a água, né? E paga a água sem ter água, né? Que é o mais principal. Praticamente carregando água durante a manhã, à tarde, à noite, para poder ter água em casa, porque os canos não mandam água para casa da gente. Nós não sabemos se é porque o cano é fino demais, ou porque se aqui é muito alto e a Caíma não resolve nosso problema. Esse é um dos pontos onde a situação é mais crítica, nas imediações do cruzamento da Rua dos Protestantes com a Rua 5. Aqui, a rotina dos moradores começa bem cedo mesmo na busca pela água, antes do café da manhã. A caminhada não é até a padaria, é para encher os baldes. Nos 36 anos de vida do Ildeglan, só teve um período que ele não precisou acordar cedo para carregar água. Quando eu nasci, quando não sabia andar, né? Mas depois que já aprendi a andar, já dava conta de carregar uns baldes de água, já. É, todo tempo é desse jeito aqui. A Eliana não descansa. Com o carrinho de mão, faz até 3 viagens por dia, com 40 litros de água, que vai buscar na parte mais baixa do bairro. No dia eu dou umas três viagens. No dia. À noite, meu esposo chega, aí ele vai carregar mais também. Quando ele chega do trabalho, cansado, aí vai carregar mais água também. E aqui, cada um tem uma história de sofrimento provocada pela falha no abastecimento de água. Quando a água vem fraquinha do centro, eu deixo lá dentro, a noite inteira, às vezes meia-noite. Quando ela enche, eu estou tocando para cima com a bomba, que gasta energia também, né? Aí eu toco para cima, que é a água que eu tenho dentro da minha casa, da caixa de cima. Então, para isso, quando ela não vem de jeito nenhum, aí fica difícil. Os moradores do bairro Imigrantes se reuniram na sexta-feira passada com a direção da Caema e com um dos engenheiros. O que ouviram é que o problema será resolvido em breve. A questão é que há um ano ouviram a mesma resposta. E cansa, né? O problema é que cansa. Porque se a gente ouvisse uma vez... Ah, vamos lá esperar, né? Vamos esperar, vamos dar um voto de confiança, né? Vamos confiar. E, gente, mas são 365 dias, pelo amor de Deus. É um ano esperando a mesma conversa. Que reunião é essa que não sai? Tá igual uma outra reunião que eu tô esperando que nunca sai também. Um ano esperando uma reunião e nunca vai sair? Peraí, como é que faz? Falta d'água? A água é pra lavar a louça aqui, ó. A água é pra banhar os meninos. É pra cuidar da casa. É pra fazer a manutenção. Não dá pra fabricar água, gente. Quem é que fabrica água? Ninguém. Olha, você quer ver outro problema sério? Lá da região Tocantina pra cá, pra região metropolitana. Vamos lá pra Passo do Lumiar, né? Região importante. Por lá os moradores, gente, procuraram a nossa produção mais uma vez, né? Pra denunciar a falta de recapeamento asfáltico. Por lá é um Deus nos acuda. Você vai ver agora. Problemas é o que não faltam na Rua 41, no bairro do Maiobão, no município de Passo do Lumiar. Isso em apenas um dos lados. Em uma parte, a rua foi asfaltada, segundo os moradores, há menos de um mês, no final de abril. A via foi recapeada. Já o outro lado, atravessando a Avenida 8, o cenário é outro, bem diferente. São buracos e entulho, que foi jogado na pista pelos próprios moradores.
para amenizar a falta de infraestrutura. O detalhe é que a Prefeitura de Paz do Lumiar confirma que a Rua 41 já foi completamente reestruturada, mas pelas imagens não é o que se vê. Toda vez a gente fica sem resposta por essa situação, que a rua está feita, mas só a parte de cima. Inclusive, antes da atual prefeita assumir, o antigo prefeito Dutra já estava no cronograma. É a Rua 41 e a 93, né? Inclusive, o próprio vizinho tirou do próprio bolso dele, porque ele tem caminhões, já não tinha mais como entrar. Na própria casa não tinha mais acesso para entrar. Eles gastaram R$ 6.000 para concretar. Então a gente vive dessa maneira. E a gente quer uma resposta. Por que que a rua foi dada como pronta, se não, realmente ela não foi feita? Não é só entulhos, mas moradores já tiveram que arcar com vários outros prejuízos, até com a colocação de asfalto e com iluminação pública. Nós pagamos a iluminação pública e precisamos do poder público presente, né? E a gente volta para isso confiando que numa resposta do poder público, que infelizmente está deixando a desejar aqui para nós. A falta de infraestrutura não é o único problema neste ponto de Passo do Lumiar. A falta de saneamento básico também prejudica os moradores desta área. Este esgoto está transbordando há vários dias. O esgoto estourado, desperdiçando água, fica na interseção entre as ruas 41 e 93. Aliás, essa última também sofre com a buraqueira. Uma escola encontra-se abandonada, segundo os moradores. E pela rua, muito mato e lixo. Desperdício de água, esgoto estourado aqui. Aqui não está passando carro devido a esse problema aqui, que buraqueira, né? A buraqueira aqui. Também a questão da iluminação pública, nós reivindicamos aqui junto à prefeitura. Nunca veio, ninguém veio aqui para olhar esse problema aqui. Próprios moradores aqui, nós nos reunimos e colocamos por conta própria, porque o poder público aqui não é participativo aqui conosco. Meu preto, como é que vai? Me diz. Não vai porque não quer ver a realidade. Mas a realidade está aqui. Bota aí de novo na tela essas imagens. Imagens cansativas para os moradores, que todos os dias dormem, acordam e eles veem o quê? A mesma coisa. O mesmo problema. Falta de recapeamento. Outro dia, eu tirei aqui o sapato, né? E recebeu um monte de mensagem aqui: Kate, é isso mesmo, botar o pé no chão e que não sei o que. Na prática, eu não sei nem o que é a prática aí com vocês. Eu tento entender o que vocês passam aí do outro lado, mas na prática eu não faço ideia do que seja suportar a fedentina de um esgoto como esse aqui. Eu não sei na prática porque eu não moro na região aí do Maiobão, lá em Passo do Lumiar. Mas, gente, existe um exercício que é um exercício que todo ser humano tem que fazer, de se colocar no lugar do outro, né? Se colocar no lugar do outro. Tô falando aqui de um problema pontual, tô falando do esgoto, que, claro, a gente já vai falar das responsabilidades aqui, mas também estou falando do recapeamento, da situação asfáltica. Quer dizer que essa população não tem o direito de ir e vir? Gente, é constitucional esse direito. Não pode ser retirado, não pode ser cerceado esse direito. Como é que essa população, eu quero as condições, ok, aqui do esgoto, aí eu vou já mostrar, olha para isso aqui. Aqui está a condição do esgoto, né? Há não sei quanto tempo a população vivendo aí com essa situação. A escola está abandonada, não pode estudar. A rua está aqui, ó, um pedaço tem, outro não tem, lixo espalhado. Por que que a comunidade não tem direito a ser assistida? A gente está falando aqui, gente, de mobilidade, essa questão de ir e vir. Estamos falando aqui da retirada do lixo. Por que não está tendo retirada do lixo? E a escola aí denunciada pela população também. O que que está acontecendo? A população não tem o direito de saber o que é que está acontecendo? Existe um representante que possa dialogar diretamente com a população, com os moradores que todos os dias, eu repito, tem que dormir e acordar convivendo com isso? Não me parece justo, né? Não me parece justo. Uma coisa é a gente falar sobre algo. É o que eu estou fazendo agora. Nossa equipe de reportagem vai até o local, faz a captura de tudo que eles olham e que é denunciado, e aí eles trazem para cá. Mas eu não vivo no Maiobão, eu não vivo em Passo do Lumiar. Eu olho e penso e imagino a situação.
eu imagino o problema. Aí eu fico pensando assim, meu Deus, eu tenho 3 filhas. Como é não ter uma escola perto de casa para esses meninos estudarem? Aí eu olho e penso, vou sair para trabalhar. Como que eu faço na volta? Cadê a iluminação pública? E essa ruma de lixo? E esse fedor? Me fala, um esgoto? Você está pagando a sua conta? Não justifica, gente. Não justifica ter um problema como esse e as pessoas estarem aturando. Porque nada é feito, não pode ser feito, não tem uma situação, não tem como minimizar, pelo menos, o problema dos moradores. Por favor, né, gente? Olha, a gente foi atrás de respostas aí para poder levar à comunidade. Essa aqui é a nossa missão de todos os dias. A gente serve aqui como interlocutores, buscando, né, nesse entendimento, o serviço, a prestação do serviço para as nossas comunidades, tá? A prefeitura lá de Passo do Lumiar, por meio da Secretaria Municipal de Infraestrutura, ela informou pra gente que foi concluída a primeira etapa de recuperação da Rua 41. A segunda será iniciada em breve, mas não disseram quando. Sobre a iluminação nas referidas ruas, a prefeitura vai encaminhar uma equipe aos locais mostrados aí na nossa reportagem. Já a BRK Ambiental informou que há uma equipe no local para avaliação e atuação, mas também não disseram no quê, para garantir que demandas desse tipo sejam atendidas com mais rapidez. E a concessionária reforça a importância dos clientes registrarem as ocorrências nos canais de comunicação da BRK Ambiental e também tem um telefone. Eu vou dar aqui 30 segundos para você pegar uma caneta e um papel, tá? Enquanto isso, você vai continuando a olhar, porque eu queria entender se na comunidade aí, isso aqui aconteceu da noite para o dia? O esgoto aí está nessa situação, é da noite para o dia? É, gente? Me avisa, até pelo amor de Deus, a escola também está nessa situação da noite para o dia? A iluminação pública também, por favor, informa, tá bom? Informa, porque a gente está dando aí o retorno dos respectivos órgãos e você que sofre todo dia com o problema tem que avisar para a gente, tá? O telefone já pegou uma canetinha e um papel na mão? Pega esse telefone e anota, até pelo amor de Deus. 0800-77-1001. Vou falar, 0800-77-1001, 0800-77-1001, tá bom? Segundo a BRK, basta informar o problema que está acontecendo e eles vão destacar, portanto, uma equipe aí para poder resolver os problemas. Queria pedir à população destas regiões que nós mostramos aqui na reportagem para se manifestarem amanhã para saber aí qual que é o andamento que está sendo dado com relação a essas demandas aqui que a gente mostrou na reportagem, tá? Esse é um compromisso nosso, um compromisso meu, inclusive, uma vez que eu estou por aqui com você todos os dias. Então eu preciso te dar uma resposta do que está acontecendo, tá bom? Então tá aí, essa foi a última tratativa, tanto com a prefeitura quanto com a BRK, informando, portanto, sobre esses problemas, tá bom? Informa pra gente, pra nossa produção, lá no 9196-8622, que é pra gente poder entender como é que tá o ritmo aí do atendimento dessa demanda, tá? Pode também mandar pra gente aqui, ó, sua mensagem. Participa comigo lá no Kate Almeida Oficial. Vou ter maior honra de poder te atender e responder sua mensagem, tá? Aí, exemplo aqui dos meus amigos que já começaram a participar com a gente. Queria mandar aqui um beijo pra Eliane Mendes. Eliane Mendes, queridona, um beijo pra você. Obrigada pelo carinho. Já já a gente vai experimentar os quitutes ali, né não, Denilton? Oi, Kate. Manda um abraço aqui pra Paloma. Mostra a foto dela. Vou mostrar agora. Vou limpar aqui só pra turma ali não ficar me falando aqui. Kate, me limpa a tua tela. Olha aqui, ó. Mostra aí pra gente, Jacob. Botar na tela. Beijo pra ti, meu amor. Obrigada pelo carinho, tá? Também registrar aqui a participação da Carla Diniz. Kate, boa tarde. Boa tarde, meu amor. Um beijo pra você. Boa semana. Tem o José Davi que todos os dias participa. Tia, mostra a minha foto, por favor. Vambora mostrar, né? Então tá aí, José, beijo pra você, obrigada pelo carinho. Faltou aqui sempre colocar de onde, tá? Miqueia Santana, um beijo pra você, muito obrigada. Gabi Ramos, que aí te mostra aqui, ó, manda um beijo pra Gabriela e Gabriel, Giovana e a minha mãe Maria, que está no trabalho, e um beijo pra Zezé. Olha aqui, ó, tô mostrando a foto. Fica ligado aí pra registrar,
e depois vocês não brigarem comigo, viu? Tá começando a semana, a gente tá tudo aqui. Ó, divulga aí, Kate. César Repolarte e Kenarte. É assim? Descansando o almoço e curtindo Hora D. Ah, mas eu vou mostrar. Muito bem, já almoçou, fazendo aquela invejinha e descansando o almoço, né? Tá aí. Obrigada, meninos. Muito obrigada pelo carinho. Tem mais gente. Joana Batista também mandou foto aqui pra gente. Que aí te mostra minhas duas princesas e elas todas trabalhadas na máscara. Obrigada, viu? Vamos pro telão? 91968622. Prometo a vocês. É Joana da Ponta da Areia. Oh, obrigada, Ju. E já já eu volto aqui, tá? Prometo pra vocês. Lude também, Lude lá do comercial. Um beijo pra você, meu amor. Kate, boa tarde. Manda beijo aqui pra mim, pros meus filhos, Micaela, Graziela e Eric da Vila Maranhão. Agora, cadê? Eita, meu Deus do céu, e essa princesa? E este cabelo? Beijo, meninas. Olha, coração pra vocês. Boa tarde, Kate. Ó, o Kate, estiloso. Sou o Laílson. Mostra aí minhas princesas. Não perdemos o programa agora. Olha aí, tem até um biquinho. Beijo, meninas. Um coração gigante pra vocês de bola. Manda beijo pra nós aqui em Barreirinhas, Igor, Aline e José Gabriel. Agora. Eita, coisa mais linda do mundo. Beijo, família. Obrigada, viu? Kate, manda beijo pra minha vovó. Tá completando o ano hoje. O nome dela é Benilde de Icatu. Cadê Benilde? Cadê o parabéns de Benilde? Vambora. Aê! Dona Benilde, parabéns especial para a senhora. Parabéns. Parabéns. Parabéns, hoje é seu dia, vem cantar. Parabéns, vim aqui só para te ver. Feliz aniversário para você. Ó, um beijo, coração de bola, assim, bem grandão. Já já eu volto aqui pra gente continuar a exibição, né? Olha, eu amo, amo poder saber que a sua foto tá aqui e que você tá vibrando aí do outro lado porque tá aparecendo, viu? Continua, porque já já a gente estampa a sua também. Mas olha, prestação de serviços, eu vou rapidinho pro intervalo. Na volta a gente volta falando sobre o trânsito na região do Largo do Carmo. Ali naquela região do centro, foi alterado. Você vai ficar ligado aí, porque estão... Está sendo feito por lá uma obra de revitalização gigantesca. Já já eu volto te contando tudo isso, tá? É um minuto, eu prometo. Enquanto isso, a gente vai para ali, né, Jacob? Vou mostrar o povo ali, ó, na telona. Tô de volta, Maranhão, são 12 horas e 49 minutos, 12 horas e 49 minutos, comecei ao meio-dia, tá? Olha, daqui a pouquinho eu vou trazer pra vocês uma inovação. Olha, você já pensou, você que tem seu pequeno negócio e de repente você tá aí parado, né? Com a mão na cabeça, sem saber o que vai fazer, porque aí pensa, nossa, minha marca tá aí, eu não sei mais como fazer pra retomar meu negócio. Olha, tem uma ideia tão criativa e cheia de oportunidade aí. Já já eu vou apresentar para você, você vai super se animar, tá? Mas antes disso, queria dar um recado muito especial, pra, também como prestação de serviço e para resolver os seus problemas, tá? A gente não tá no mês do São João, não é verdade? São João gostoso, São João daqueles. Então bora tirar o pé da fogueira, mas o pé da fogueira das dívidas, meu povo. Pois é, a Gold Cred, ela tem a solução e toda especial para você. Sabe como? É o arraial da Gold Cred, trazendo as menores taxas do mercado e a maior facilidade de pagamento. Kate, como é que é isso? Vou explicar, é tudo 12 vezes no cartão de crédito. Quer mais? Você tá precisando de R$1.000 aí para poder quitar suas dívidas? Você vai pagar 12 vezes de R$124,90. Se a sua dívida for um pouquinho maior que isso, tipo R$5.000, você vai conseguir pegar isso, pegar esse empréstimo e vai pagar 12 vezes de R$605. Kate, mas a minha dívida é maior? Não tem problema, a gente resolve esse problema. Kate, minha dívida é de R$10.000. Você pode pegar e pode pagar também
12 vezes de R$ 1.135. Olha que a gente trabalha com qualquer valor. Então para de coçar a cabeça e vambora, se agiliza. Porque a gente também trabalha com bandeiras como Credit Shop. E você pode consultar agora mesmo todas essas ofertas, tá? Duas unidades, unidade do centro e da Coab, que estão abertas, tá? Esperando você com total cuidado, higienização, tudo aquilo que você, nosso cliente amigo, tem, viu? E merece. Então agenda a partir de agora o seu horário. Outras informações, você pode ligar agora. Pega a canetinha, ó, 986047511. E tem um 98212-5078. Aproveita! Vambora tirar esse pé da dívida, meu povo! E vambora também procurar mandar mensagem aqui, tá? 9196-8622. Vai lá no nosso Instagram ao vivo, tanto no Facebook quanto no Instagram. E aí você tem também o nosso canal lá no YouTube, pra poder rever todas as reportagens aqui. Todo mundo trabalhado na informação pra você que tá em casa. Por falar em informação, gente, presta atenção aí, ó. Prestação de serviços. Essa semana, a partir de hoje, começa então a ser restaurado os principais monumentos do Largo do Carmo. Vai ser uma semana de muito trabalho, tá? A exemplo, inclusive, do relógio, símbolo da região, e também as estátuas que compõem todo aquele complexo, tá? O trânsito da área, devido às obras que foram iniciadas, precisou ser modificado. Você vai acompanhar agora na reportagem dele, do Eduardo Ericeira. As obras de recuperação do complexo Largo do Carmo permanecem sendo realizadas, mesmo em meio à pandemia. Por conta das intervenções, a Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes interditou o trecho da Avenida Magalhães de Almeida, nas proximidades da Praça João Lisboa, a partir da Rua da Paz, em frente à Igreja do Carmo, até a altura da Rua de Santana. O bloqueio teve início logo nas primeiras horas da manhã, na Praça João Lisboa, Rua de Nazaré e no entorno. A gente vai trabalhar com 5 etapas de interdição na Praça João Lisboa, justamente para evitar maiores transtornos. Então a primeira etapa está sendo do Beco da Pacotilha até a Rua Humberto de Campos, a segunda etapa vai ser da Rua Humberto de Campos até a Rua de Nazaré e assim sucessivamente. Conforme a gente for liberando uma frente de serviço, a gente vai fechando outra frente. A requalificação deste espaço, que conta com a parceria do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, integra o programa São Luís em Obras. Por conta da interdição, a SMTT criou um desvio de rota de todo o fluxo que passaria pelo trecho que está interditado em frente ao Largo do Carmo. A partir desta segunda, os veículos precisam seguir pela Rua Humberto de Campos, a via que é uma extensão da Rua da Paz e dá acesso à Rua da Palma. Assim, os veículos que vêm das ruas do Egito, Sol e da Paz, sentido Mercado Central, deverão seguir pela Rua Humberto de Campos, descendo pela esquerda da Rua da Palma até a Rua 14 de Julho, onde haverá inversão de fluxo, seguindo para retomar a Avenida Magalhães de Almeida ou Rua de Santana. Em função dessas mudanças, está proibido estacionar em toda a extensão das vias por onde será feito o desvio de tráfego, ou seja, as ruas Humberto de Campos, Palma e 14 de Julho. Agentes estão orientando e disciplinando o trânsito. Ainda foram colocados cones para ajudar na correta identificação do fluxo de veículos. E a gente vai trabalhar até a noite justamente para minorar esses impactos, né, e para acelerar mais a obra. Como a gente está entrando numa época de estiagem de chuva, então o serviço vai avançar bem forte agora. A reforma da Praça João Lisboa, Largo do Carmo, Rua de Nazaré e entorno está na fase de recomposição do piso, construção da rampa de acesso à Igreja do Carmo e remoção dos bancos, que serão revitalizados. O projeto prevê ainda um novo paisagismo, ampliação dos espaços para pedestres, com adequação total às normas de acessibilidade, a uniformização do pavimento, reordenamento do serviço de engraxate e reforma do relógio, um dos principais símbolos da Praça João Lisboa, que será recuperado. E a gente também triplica a capacidade luminotécnica. Hoje é uma praça escura, se tornará uma praça extremamente clara. Novo piso de Corodu, o mesmo piso que foi colocado na Praça Deodoro. Então é uma obra importante, impactante, de resgate da cidade e com os novos avanços na questão de acessibilidade. Muito bem, de parabéns aí à Prefeitura de São Luís em realizar uma obra como essa e que vai trazer um retorno gigantesco, sobretudo do ponto de vista turístico também, porque o Largo do Carmo é uma região que tem, né, este apelo turístico. Eu fico muito feliz, inclusive, com esta informação de que o restauro vai ser feito também aí no relógio, que é símbolo dessa região. São 12 horas e 56 minutos e você que está em casa sabe que aqui no nosso Hora D a gente ama trazer oportunidades
oportunidade. Sabe aqueles exemplos que arrastam? Porque a gente pode falar, mas quando você mostra na prática, faz ou tem um gesto, arrasta uma multidão, né? É o que está acontecendo, uma inovação no mercado, uma iniciativa que partiu de uma empresa, Impacto Outdoor, ela está com uma campanha muito bacana que está somando solidariedade e criatividade, né? E sabe para que tudo isso? Para a somatória disso ser o apoio direto ao microempresário dessa nossa capital, e a gente sabe que é um momento muito delicado para todos eles, né? Mas a gente vai saber agora como é que está funcionando na prática essa campanha e quem vai conversar comigo agora sobre a exibição, como é que pode se candidatar a um espaço, né, de outdoor aqui nessa cidade, a gente vai receber o idealizador desta mega campanha, que é o Jorge Maciel, já está aqui, aliás, ele está inaugurando esse retorno, né, das nossas atividades aqui no estúdio enquanto entrevista. Seja muito bem-vindo. Obrigado, Kate. Muito obrigada pela sua participação. Olha, a gente estava comentando na semana passada sobre esse buchicho que está na cidade inteira, né? Os micro e pequenos empresários, a gente sabe que por conta dessa pandemia, por conta desse cenário que a gente vive, perderam muito economicamente e muitos estão aí sem saber como se recolocar nesse mercado. Aí surge essa ideia? Isso. A gente dá impacto, tivemos essa sensibilidade, né? Com essa preocupação com o pequeno empresário, com o micro empresário, e com o comerciante, assim, a pessoa que tem a iniciativa de fazer alguma coisa. Então, nós nos reunimos e entendemos que esse é o momento de ajudar. E nós lançamos essa campanha, mais ou menos há uns 10 dias, de doar uma veiculação por 14 dias para cada pessoa que se inscrever no nosso Instagram, contar a sua história. Aí tem uma equipe que está fazendo a avaliação das histórias. E na sequência a gente coloca o outdoor, doa a veiculação, ele não paga nada. E isso já aconteceu, já fizemos essas doações. Já começou então, Jorge? Já começou, a gente já entregou mais ou menos 10. São 20. São 20, então ainda tem metade. Nós temos 200 solicitações. Meu Deus, quer dizer, você triplicou, quadruplicou na verdade. As pessoas estão mandando as suas histórias, estamos avaliando. São histórias assim... que nos sensibilizou, né? São pessoas que estão passando realmente momentos difíceis e pessoas que estão começando. Questão de incentivo, né, isso, Jorge? É impressionante como realmente foi impactante essa campanha. E eu fico assim muito feliz, sabe por quê, gente? Assim, é um momento que, de fato, você falou uma palavra assim, que é essencial nesse momento. Unir forças, unir, né? Você é empresário, está no ramo há muito tempo, conhece mais do que ninguém sobre esse marketing e a importância de você colocar e recolocar a sua marca, dependendo do cenário que a gente vive agora, muito complicado. E aí você vem com essa sacada de poder oferecer diante da necessidade desse micro e pequeno empresário e da história dele, que cada um tem sua história, né? E sendo empresário, conhecer como é que tem esse início, né? Muitas vezes sofrido, aliás, né? Isso. O que ocorre é que se cada um doar uma parte, um pedaço, um pouco do que tem, talvez estimule mais o segmento, estimule o mercado, né? Estimule o pequeno. Porque nesse momento todo mundo quer se dar de bem. Então não é o momento de se dar de bem. É o momento de fazer o bem, de contribuir. É o que nós entendemos. Né? Nós estamos há 25 anos no mercado e entendemos isso. Esse é o momento de dar a nossa contribuição, especialmente agora, porque o povo volta para as ruas. E quem vai estar nas ruas para comunicar ao povo? O outdoor. Exatamente. O outdoor consumo direto, né? Isso. O outdoor é essa mídia de impacto, essa mídia que vende 24 horas diuturnamente, 365 dias, né? 365 horas durante os 14 dias. Então, a pessoa comunica, vende. Nós tivemos alguns parceiros que já estão anunciando conosco das nossas doações. Estão nos dando um retorno de que realmente está acontecendo as vendas que eles esperavam. Agora, Jorge, assim, só para quem está em casa, para a gente reforçar. Gente, é super fácil participar e dá tempo. Ele está comentando aqui, já foram 10, faltam mais 10. Sim. Então você pode se candidatar e deve. Pode. Então quem está em casa, passo a passo. Olha, quem está em casa, o que tem que fazer? Primeiro, acessar o nosso Instagram, Impacto Outdoor SLZ. Você acessa, faz o comentário, conta a sua história
e posta lá o seu conteúdo. A nossa equipe vai avaliar. Ou a gente está no YouTube também, né? Impacto Outdoor. Estamos no nosso site, impactooutdoor.com. Então você vê que nós temos vários canais para você acessar. Para interagir. Nesse, né? Essa campanha especificamente está no Instagram. Então você acessa, interage, coloca a sua história lá. Possa ser que você seja um contemplado. Né? E são 14 dias, Jorge. 14 dias de veiculação. Que legal. Estou vendo aqui na sua mão que já tem uma canequinha, uma caneca. Me essa, conta. Essa é interessante. É uma amiga nossa que fez umas canecas. Né? Eu queria pegar o gancho aqui e mostrar o cartãozinho dela que está aqui. Vou segurar para você a caneta. Opa. Só para a gente poder mostrar. Peguei, aqui, peguei. Já? Ah. Olha só. Essa aqui é uma amiga minha que fez as canecas. Eu queria dar uma força para ela. Pequena empreendedora também, que né? Foi uma sorteada. Eu nem conheci. Foi uma sorteada? Foi, olha legal. Só. A canequinha dela aqui, tá vendo aqui? Tá pegando aqui, ó. Tá sim. Tá, ótimo. Então, quem quer... Nós tivemos a ideia. Compramos 20 canecas. Estimulando pra ajudar também. Para ajudar a pequena comerciante. Compramos e vamos doar esta semana 10 canecas dessa. Olha, para que quem que vai dar? Vai ser, essa daqui será um sorteio. A pessoa entra no Instagram, se inscreve, diz, marca duas pessoas, né, Paulo? Entra, marca mais duas e diz que quer ganhar uma caneca. Assim, simples. Ah, gente, é super Olha só fácil. Como é charmoso essa caneca. Muito charmoso e muito mais do que isso, é a intenção de poder ajudar, que eu acho que sensibiliza ainda mais. E, Paulo, estão me perguntando aqui, muita gente já participando, inclusive, lá pelas redes sociais, para querer saber se tem um dia limite, né, para poder, então, participar dessa promoção. Nós acreditamos que até o final desse mês nós vamos encerrar essas doações... das veiculações. Então tem até o final do mês para participar. Das doações, das veiculações de outdoor. Da caneca é até sábado. Ah, ok. Vamos sortear sábado agora, se eu não estou enganado, é 20. Sim. Sábado, vamos sortear 10 canecas. Então queremos que você acesse. Lembrando, viu, Kate, que a Impacto Outdoor está há 25 anos no mercado, com 250 placas, com uma equipe de executivos, como Paulo Lima, que você conhece, meu diretor, colega, que está ali. Está ali, como o Marcelo. Então, nós somos uma equipe executiva para executar sua campanha, para atendê-lo. Estamos muito felizes, porque nós tivemos agora uma demanda com a abertura dos shops, houve solicitações, com a abertura das universidades. Então, estamos atendendo um pedido, outro aqui, outro ali. E também, para fechar com chave de ouro, essa parceria com a Difusora. Aí a gente fica muito feliz. Eu conheço muito o trabalho do Jorge, acompanho há algum tempo, sei da responsabilidade desse empreendedorismo e, acima de tudo, essa vontade de ajudar a atividade econômica para suceder, né, para aumentar. Afinal de contas, quando isso acontece, todo mundo ganha. Sem né? dúvida. Jorge, eu queria muito te agradecer a participação. Tenho certeza que todo mundo que está em casa está vibrando também com esta promoção. Com Sim. esta iniciativa. Queria te convidar para retornar aí para depois falar com a gente sobre Opa. Essa promoção. Também quero parabenizar você e parabenizar a Difusora pela marca, pela inauguração da nova programação da rádio, que está excelente. E a Difusora, como sempre, você como apresentadora brilhante. Parabéns. Muito obrigada, Jorge. Você é sensacional. Então tá aí, olha, essa inovação do Jorge trazendo pra gente, portanto, essa informação. Prestação de serviços, né? Placas sendo doadas para micro e pequenos empresários aqui da nossa capital. É sensacional isso, né? 13 horas e 5 minutos. Vamos falar agora sobre a vacinação, porque mais de 300 mil doses de vacinas já foram destinadas aqui na nossa capital, inclusive e especificamente, aliás, para influenza H1N1, colocando a cidade acima da meta estipulada pelo Ministério da Saúde. E a partir de hoje, a campanha de vacinação entra numa nova fase e então vai vacinar até sexta-feira desta semana, dia 19, o público-alvo, cujos nomes começam entre as letras H e P. Esse é o público-alvo, tá? E permanece, portanto, os profissionais das forças de segurança e salvamento, caminhoneiros, profissionais de transporte coletivo, portuários, pessoas com deficiência física, auditiva, visual, intelectual e deficiência múltipla, além de pessoas que perderam o dia da vacinação, pois também podem participar até esta sexta-feira, tá bom?
Mais uma prestação de serviço para você que está em casa, acompanha aqui com a gente. Ritmo é acelerado, viu? Daqui a pouco, inclusive, perdi alguma coisa, teve alguma informação que eu estou querendo? Portal M10, tu fica ligado, viu? Que aqui é 24 horas de informação. Mas vamos falar agora sobre o IPTU? A partir de hoje, a Secretaria Municipal da Fazenda vai disponibilizar os dados do IPTU 2020, isso no portal do órgão. Nesta edição, o carnê não será enviado e o boleto deverá ser emitido no site da Senfaz ou pelo atendimento digital. A primeira parcela e cota única tem vencimento para o dia 7 de junho. Os contribuintes que efetuarem o pagamento à vista do IPTU terão 15% de desconto. Já os que optarem pelo parcelamento poderão fazê-lo em até 6 vezes, com o vencimento previsto para o 5º dia útil de cada mês. Este ano, por conta da pandemia da Covid-19, a municipalidade teve que criar mecanismos para beneficiar o cidadão nesse momento crítico em diversas áreas. Para este ano, a fim de evitar aglomerações de pessoas e os riscos de contaminação pelo vírus, a central de atendimento do IPTU será totalmente digital. A Senfaz está disponibilizando o atendimento via aplicativo de mensagem de celular ou ligação, que também começou a funcionar hoje. Muito bem, 13 horas e 7 minutos. Olha, Jacob, tu te alerta por aí, viu? Acabei de saber que Cristiane Moraes está na parada. Alô, Cristiane Moraes! É, nossa comandante aqui, ó, diretora de jornalismo, apresentadora do Jornal da Difusora. Logo mais ela também vai estrear. Hoje é segunda-feira de estreia aqui, né? Pessoal do Tudo de Bom voltando. Teve a estreia da programação da nossa Difusora FM. Logo mais ela assume aí o comando do Jornal da Difusora à noite. Todos os detalhes e informações você vai conferir mais tarde, tá? Já mandou sua mensagem? 9196-8622, 9196-8622. Vamos embora, Botella? Bora que eu quero prestigiar você. Boa tarde, Kate. Divulga as fotos desse gato, por favor. Cadê, meu Deus? Ah, tu ainda fica me enganando? Eu tava na expectativa. Vambora, ó, sumiu dia 3. 3 agora, né, de junho, lá do IP em São Cristóvão. Tá sem coleira, é isso? Aliás, tá com coleira azul e um pingente de identificação. Tá em tratamento e precisa de medicação diariamente. Recompensa, tá aqui, ó, os contatos já aparecendo na sua tela. Queria sensibilizar, porque o gatinho tá num tratamento, né, gente? Então, se você fixa aí a imagem dele... E aí você já pode, por favor, se encontrou ou então viu passeando por aí, por favor, né? Os donos estão precisando de alguma informação, recompensa tá aí e os contatos também, tá bom? Oi, amiga Kate, oh meu Deus, se possível, coloca no telão essa foto da minha casa, Celso e Irlene, lá do João Paulo agora. Olha pra isso, gente, que coisa maravilhosa. Olha, eu conheço gente que ama o São João também, viu? A ponto de realmente decorar a casa, fazer essa motivação, e é muito bacana manter viva a tradição. Beijo, viu? Obrigada por compartilhar com a gente essa imagem. Kate, manda alô aí pra Ana Clara. Bacabeira, ela não perde o programa agora. Oh, meu Deus. Princesa, eu sei que esse teu coração de bola foi pra mim, não foi? Olha aqui eu devolvendo. Coisa linda. Oi, Kate, eu sou Micaele. Manda beijo pra mim de Cachoeira Grande. Cadê Mica? Rapaz, esses meninos já aprendem desde pequeno a olhar. Não sei como eles fazem isso, gente. Que olhada é essa, senhor? Coração de bola pra ti, minha linda. Boa tarde, Kate. Manda um coração de bola pra minha princesa Agatha. Ela fez um aninho sábado. Mostra a foto dela agora, Agatha. Meu Deus, toda no tricô, toda na linha, toda linda. Como faz? Eu posso apertar que horas? Coração de bola pra tu, meu amor. E um beijão da tia, tá? Coisa doida, vontade de apertar. 13 horas e 10 minutos, vou para o intervalo rapidinho, você já sabe, a gente toma uma água, volta correndo e olha, a partir de hoje a prefeitura, ainda há pouco a gente falava sobre prestação de serviços, falando sobre a alteração do trânsito, mas também vai retornar o serviço de recebimento de resíduos recicláveis e também os volumosos nos ecopontos. Te liga que isso é assunto para daqui a pouco, depois do intervalo. Enquanto isso, você já sabe, né? Vem comigo! We'll be right back.
Tô de volta, Maranhão! 13 horas e 14 minutinhos! Opa, botar a música, deixa eu me sacudir pelo menos um pouquinho. Ei, tô imaginando a festa que tá lá na rádio, ó. Doida pra subir! Já já eu vou lá! Me espera por aí, viu, criança? Pequeno, é por fora. 13 horas e 14 minutos. Vambora junto. Já mandou sua mensagem? Ainda não, não é possível. Manda aí. Você vai me deixar aqui sozinha? Não, né? Manda mensagem. 91968622. 91968622. Pode também lá no meu Insta, tá? Kate Almeida Oficial. É facinho, só me procurar. Vou falar mais uma prestação de serviços. Nosso programa traz isso para você, né? A partir de hoje, a Prefeitura de São Luís ela vai retornar o serviço de recebimento de resíduos. Aqueles resíduos recicláveis e também os volumosos, isso vai acontecer nos ecopontos. As atividades foram paralisadas no início da pandemia do novo coronavírus na capital. Quem guardou resíduos recicláveis ou volumosos durante esse período em que o serviço esteve suspenso, poderá procurar um dos 18 equipamentos do tipo existente na cidade de segunda a sábado das 7 às 19 horas. Neste processo de retomada das atividades, desde o último dia 8, o serviço da coleta seletiva domiciliar por agendamento também está em funcionamento, respeitando rigorosamente normas e padrões de higiene. Os ecopontos, bem como a coleta seletiva domiciliar por agendamento, fazem parte das políticas de profissionalização da gestão de resíduos sólidos implantadas na gestão do prefeito Edivaldo Landa Júnior, que colocou São Luís como a capital do Nordeste com maior taxa de reciclagem. Me ajeitar que o povo tá dizendo aqui, a gente te ajeita. Ô, meu povo, quando a gente se sacode é assim, né, não? 13 horas e 17, sai tudo. Ei, Ivone, o cabelo fica todo doido. Fica aparecendo que não é pra aparecer. Eita. Mas olha, é assim mesmo, meu povo. Se a gente é família, né? Você repara daí, me avisa aqui, a gente, ó, rapidinho vai se ajeitando. Pra não dar problema, pra não dar BO depois, né, não? Olha, o dia 15 de junho marca o Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. A data, instituída em 2006, foi pela ONU, tá? A Isabel, ela que é do Centro Integrado de Apoio e Proteção à Violência contra a Pessoa Idosa, da Defensoria Pública, ela conversou com exclusividade com a nossa equipe, você confere agora. O dia 15 de junho é comemorado ou é trabalhado a conscientização da violência contra a pessoa idosa. Essa data ela foi instituída em 2006 pela ONU e pelo INPEA, que é uma rede internacional contra os maus-tratos à pessoa idosa, com o objetivo de promover uma consciência mundial, social e política da existência da violência contra a pessoa idosa e com ela a ideia de não aceitá-la como sendo normal e apresentando formas de prevenção dessa violência. Esse dia, a Defensoria Pública do Estado, por meio do CAPVI, que é um centro de prevenção à violência contra a pessoa idosa, realiza não somente no dia 15, mas todo mês de junho, uma campanha que este ano nós temos a temática Violência contra a Pessoa Idosa, Quem Se Importa. E esse trabalho ele não é só feito no mês de junho. Durante todo o ano nós estamos nessa luta pela garantia dos direitos. Os direitos tão necessários para que esse idoso possa ter uma velhice segura e com dignidade. Muito bem, olha gente, eu fico muito feliz com tantas frentes aí atuando em proteção ao nosso idoso, né? Tá tão frágil, gente, já deu a vida toda e aí no final da vida ainda passa por situações de violência, de constrangimento, não pode, né? Queria inclusive aí mandar um abraço todo especial ao professor doutor Marco Aurélio. Ele que está à frente de um grupo muito importante, levando aí universitários a essa consciência, né, que precisa ser gerada todos os dias e de forma multiplicadora.
A gente precisa proteger os nossos idosos. Vamos aqui para os nossos recadinhos? 91968622. Boa tarde, Kate. Manda beijo aqui, ó. Lilian e a mãe, Vanusa. Olha aqui, elas todas trabalhadas na pose. Né, meninas? Beijo para vocês, amores. Obrigada, tá? Tem mais gente participando aqui no nosso Kate Almeida Oficial. Alô, William, queridão. Um beijo para você. Wilson Viana. Fábio Henrique, muito obrigada. Kate, mostra aí a foto. Gente, eu vou tentar, tá? Mas a internet tá assim ruinzinha, né? Tem dias que não dá. Fábio Henrique, tô mostrando aqui. Ana Maria Pires Nascimento. Beijo para você também. Não sei se eu consigo, mas até o final do programa a gente tenta aqui, tá? A Victoria também mandou aqui. Oi, Kate, participo e assisto ao programa todos os dias. Mostra a minha foto. Tô tentando. Gracilene Santana. Kate, sou muito sua fã. Manda aí um alô pra gente agora. Gracilene Santana, um beijo pra você. Obrigada pelo carinho. Maria Oliveira. Kate, boa tarde. Amo o programa. Tenha uma semana abençoada por Deus. Amém. Que a sua também seja muito abençoada. Tem ainda o Jucivânio Souza participando com a gente, pedindo pra mandar um coração de bola. Ó, Jucivânio e Val. Beijo pra vocês dois, estão ligadinhos aqui no programa. Me perdoa por não conseguir mostrar a imagem, mas tá todo mundo. César Mendes, querido, beijo pra você também. Lilica, meu amor, cadê o coração? Tá tudo bem, ó? Coração de bola pra ti. Oi, Kate, manda um beijo. Hoje é o meu aniversário. Elas, Lilica, beijo pra ti, ó. Feliz aniversário. Cadê? Os meninos daqui são terríveis. Na hora que eu começar a dançar, tu já bota o parabéns. Pela gata, vambora! Para, parabéns! Parabéns! Para, parabéns, hoje é seu dia, vem cantar! Para, parabéns, vim aqui só pra te ver! Feliz aniversário pra você! É a turma aqui do Insta, tem que dar essa moral, Lilica! Beijo pra ti! Daiana Fonseca, beijo pra você também. Kate, mostra a foto do meu gato. É o João Ítalo, é o filhinho dela. Beijo, meu amor. Ele tá completando o ano hoje, é? O nome dele é João Ítalo. É João, não consigo mostrar a imagem. Um beijo pra ti, meu príncipe. Que Deus te abençoe, tá? Vamos pro telão? Kate, boa tarde. Manda um abraço pras minhas filhas que estão aqui ligadinhas no programa. Carolina e Camille, cadê? Ai, que lindas! Eu amo urso, amo urso. Tem assim uns seis lá, ficam me vigiando. Um beijo pra vocês, meninas. Ó, coração de bola. Boa tarde, Kate. Mostra a foto do meu time FC favorita e F, aliás, VS, Cabrito? Cabrito Velho? Zona Rural de Santa Maria, município de São José de Ribamar. Elas, que legal. Esse time é bonito. Beijo, crianças. Olá, eu me chamo Cris, manda um alô aí pra mim, sou do São Cristóvão, sempre ligado no Hora D, graças a Deus. Vixe, mas que pose, né? Tô trabalhada no charme. Beijo, meu amor, obrigada. Oi, Kate, manda um oi aqui pra mim, Eliane em Icatu, sempre ligada no programa. Graças a Deus, Eliane, tu não sai daí, não. E esse cabelo? Lindo, né? Parabéns. Kate, hoje é aniversário da minha irmã, Thalia, tá completando 19 anos. Cadê os parabéns dela? Cadê Thalia? Parabéns! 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 Hoje é seu dia, vem cantar! Parabéns! Vim aqui só pra te ver! Feliz aniversário pra você! Ela é linda, né? Beijo pra ti, viu? Um beijo, obrigada pelo carinho. Não é não, gente? Vambora, vou pro intervalo rapidinho de novo, na volta, tomar uma água, hidratar, voltar correndo. Kate Almeida Oficial, manda aí que já já eu vou falar seu recadinho, tá? Sai daí não, enquanto isso, a gente já sabe que vai pra lá, ó, pro telão. Tô de volta, alô, Ana Hilda, um beijo pra você, tá lá em Guimarães, é isso mesmo? Que bacana, deixa eu mostrar, me acompanha aqui, né, Jacob, vamos mostrar essa galerinha,
Eita, gente, gente, esses meninos são muito bonitos. A tia adorou. Olha aqui o que eu recebi. Mostra. É, atenção para a formação. Vou falar bem aqui a formação dos meninos. Vamos lá, atenção. Essa é a minha galerinha que aí te manda coração de bola para eles. Gustavo, Luana, Mariana e Poliana. Tá vendo? Já falou aqui, todo mundo. Beijo, tá lá em Guimarães, essa turma aqui especial. Também quero registrar aqui, Pablo Ricardo, querido, um beijo pra você. Deusa Gomes também já com a gente aqui. Kate, eu também tô ligadinha, né? Minha turma é ciumenta igual eu. Rosane Diniz, Kate, boa tarde. Manda um beijo pra minha família que mora na Alemanha. Tô ligada sempre no Hora D, graças a Deus. Green Falls. É assim, gente? Um beijo, obrigada. Tomara que tenha falado certo. César, queridão, um beijo pra ti de novo. Joana Batista. Joana que tá pedindo pra gente mostrar aqui agora. Aí, ó. Faltou só um nome, né? Pra gente poder registrar aqui direitinho. Mas tá valendo. Mostrei, hein? Vai brigar depois comigo. Beijo pra vocês. Gracilene. Kate, eu sou muito fã do programa. Mostra aqui a minha foto. Não tô conseguindo abrir, mas acabei de falar o nome. Mayara Goldman, queridona, um beijo pra você. Coração de bola também. Tem também o Itiago. É assim mesmo, né? Itiago, beijo pra ti. Brunão. Beijo pra ti, tá desejando um ótimo começo de semana, amém, graças a Deus. Ed Silva, Kate, já tô ligado aqui no Calhau. Ed, coração de bola pra ti, tá? Reginaldo, meu amor, Reginaldo Cazumbá, nosso colega aqui de profissão, obrigada. Natiandra, ô, que programa maravilhoso, tudo de lindo, parabéns. Ô, gente, um beijo pra vocês, obrigada pelo carinho. Da Silva, boa tarde, minha flor, gostaria que você mandasse um super beijo pra minha mãe, a dona Maria Santana. E as minhas filhas, Natália, Camille, Gustavo, Juninho, Raíssa, Lauriane, Alana e Loriana. Beijo, gente. Estou começando a semana contigo. Logo mais tem Cristiane Moraes voltando ao comando do Jornal da Difusora. E amanhã a gente se encontra, se Deus quiser, novo horário, lá no nosso Bom Dia Difusora. Ó, fica com Deus. Beijo. Tchau, Maranhão.